Olá pessoal, sejam bem-vindos ao nosso canal Ascensão Natural. Por acaso, você já experimentou o maxixe? Sabe o poder que esse vegetal tem? Pois bem, no vídeo de hoje irei te falar tudo sobre os incríveis benefícios do maxixe para a saúde. Mas antes de começarmos, gostaria de pedir que você deixasse o seu like para nos apoiar, ajudar e compartilhar informações importantes. Hoje, vamos explorar detalhadamente como o maxixe pode promover a saúde digestiva e ser uma opção de baixa caloria para aqueles que buscam uma dieta equilibrada. Acompanhar cada detalhe deste vídeo é essencial, pois vamos revelar como o consumo regular de maxixe pode beneficiar seu sistema digestivo, prevenir a constipação e contribuir para uma nutrição saudável. Enfim, vamos ao vídeo? Definição: o maxixe é um vegetal vibrante e amplamente consumido em muitas partes do mundo. Não apenas acrescenta sabor e textura aos pratos, mas também oferece benefícios significativos para a saúde digestiva. Promove a saúde digestiva. Rico em fibras dietéticas, o maxixe é uma escolha inteligente para quem busca promover um sistema digestivo saudável. As fibras dietéticas presentes no maxixe desempenham um papel crucial na promoção da regularidade intestinal. Ao passar pelo trato digestivo, as fibras adicionam volume às fezes, facilitando o movimento através do intestino. Isso ajuda a prevenir a constipação, um problema comum que pode causar desconforto e interferir no funcionamento normal do sistema digestivo. Além de prevenir a constipação, as fibras do maxixe contribuem para a manutenção do trato digestivo saudável como um todo. Elas ajudam a alimentar as bactérias benéficas no intestino, promovendo um ambiente intestinal equilibrado e saudável. Isso, por sua vez, pode melhorar a absorção de nutrientes, fortalecer o sistema imunológico intestinal e reduzir o risco de certas condições digestivas, como síndrome do intestino irritável e diverticulite. Incorporar o maxixe em sua dieta regularmente pode ser uma estratégia eficaz para garantir uma ingestão adequada de fibras e manter a saúde digestiva em dia. Seja adicionando em saladas, refogados ou consumindo cru como um lanche, o maxixe oferece uma maneira deliciosa e nutritiva de cuidar do seu sistema digestivo. É importante lembrar que, como qualquer alimento, o maxixe deve ser consumido como parte de uma dieta equilibrada e variada. Pois bem, com sua abundância de fibras dietéticas, ele ajuda a promover a regularidade intestinal, prevenir a constipação e manter o trato digestivo equilibrado. Então, na próxima vez que você estiver planejando suas refeições, não se esqueça de incluir um pouco desse vegetal nutritivo em seu prato. Seu sistema digestivo agradecerá. Baixo teor calórico. O maxixe, com sua aparência intrigante e sabor refrescante, oferece não apenas uma adição saborosa aos pratos, mas também uma opção de baixa caloria para aqueles que buscam manter um peso saudável ou seguir uma dieta equilibrada. Este vegetal versátil é uma escolha inteligente para quem deseja desfrutar de uma refeição nutritiva, sem comprometer seus objetivos de saúde. Com um baixo teor calórico, o maxixe se destaca como uma excelente alternativa para aqueles que buscam controlar o peso. Enquanto satisfaz o apetite e fornece nutrientes essenciais, como vitaminas e minerais, ele adiciona muitas poucas calorias à dieta. Isso o torna um aliado valioso para quem está tentando reduzir a ingestão calórica, sem sacrificar o sabor ou nutrição. Ao optar pelo maxixe, você poderá desfrutar de uma refeição satisfatória, sem se preocupar com excesso de calorias. Ao fornecer uma variedade de nutrientes essenciais, como a vitamina C, potássio e do complexo B, bem como minerais como potássio e cálcio, o maxixe contribui para uma nutrição adequada, sem adicionar uma quantidade significativa de calorias.
Adicionar o maxixe à sua rotina alimentar pode ser uma estratégia eficaz para garantir uma ingestão adequada de nutrientes, sem exceder suas necessidades calóricas. Sua versatilidade na cozinha permite que você experimente uma variedade de pratos nutritivos e saborosos, enquanto mantém um controle consciente sobre a ingestão de calorias. O maxixe é muito mais do que apenas um vegetal comum. É uma opção nutritiva e de baixa caloria para quem busca manter o peso saudável ou seguir uma dieta equilibrada. Com sua capacidade de fornecer nutrientes essenciais, sem adicionar muitas calorias à dieta, o maxixe se destaca como uma escolha valiosa para aqueles que valorizam tanto a nutrição quanto o sabor em suas refeições diárias. Tudo bem? Bom, eu vou ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, não esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Um grande abraço, até o próximo vídeo.